Fala galerinha do canal, meu Leão do PC, Cláudio Rodrigues aqui para mais um vídeo, ainda repercutindo a nossa vitória de ontem, do final de semana, né, do jogo contra o Bahia, 3-1, vocês viram no nosso vídeo passado, né, a própria declaração do Guto Ferreira em relação à superioridade do Fortaleza. A gente vê que o Fortaleza é uma equipe cada vez mais homogênea, se organizando e buscando esse entrosamento. A participação do Max Wallef foi muito boa, né? Pelo menos eu espero que ele tenha mais oportunidades de atuar dentro do Fortaleza. E a gente espera também aí a estreia do Renato Kaiser dentro do Fortaleza, para que também possa ser uma esperança de gols do Leão, né? Mais uma vez destacando aí o Moisés, cada vez mais crescido, tanto com passe, dando assistência, como com gols. Isso é muito importante. De Pietri também com gols, e agora o Silvio Romero está, né, aí, né, começando, digamos assim, a se soltar mais, porque fez o seu primeiro gol, e a gente espera que no próximo jogo o Fortaleza vai ter oportunidade nas quartas de final do Campeonato Cearense de cada vez mais colocar o elenco para ganhar rodagem e experiência para os confrontos principais de Copa do Brasil, Taça Libertadores da América e Campeonato Brasileiro. E falando nisso, Fortaleza ontem, domingo, divulgou a contratação do Wellison, Zé Wellison, jogador que é do Atlético Mineiro, que na temporada passada esteve no Sport de Recife, um jogador que é no meio campo, pode atuar como volante, até como meio armador também, quem sabe até como zagueiro. Acredito que por essas características, um jogador de 26 anos, né, por ser polivalente, né, foi aprovada aí a contratação dele pelo técnico Juan Pablo Vojvoda para reforçar o Fortaleza nessa temporada. O contrato é um empréstimo que vai até o final do ano, e aí o Fortaleza sempre, no que é possível, faz um empréstimo para poder avaliar o jogador, e aí sim a possibilidade de compra após o jogador, digamos assim, der resultados dentro da equipe. Então chega mais alguém que pode ajudar ali dentro dos volantes, para ter mais opções ali no meio campo, para ajudar a equipe do Fortaleza Esporte Clube, tá ok? E você pode compartilhar esse vídeo no WhatsApp, também pode divulgar ele aí nas suas redes sociais. A gente pede aí muito sua ajuda, é muito importante a sua participação. A gente agradece a todo mundo que acompanha o nosso canal, né? Então já deixa o teu like aí para dar uma força aí pro nosso vídeo, pro nosso canal. E também, se você ainda não está inscrito, faz a tua inscrição e ativa o sininho, tá ok? Um abraço, tudo de bom.